Se você se machucava, hoje remédio é misturado em álcool, em várias outras coisas ali, substâncias. Naquela época, a matéria-prima para você misturar remédio era azeite. Lembra a parábola do bom samaritano, que o sujeito está quase morto na estrada e o samaritano coloca azeite nas feridas dele? Letra C. O azeite também era matéria-prima para produzir perfume. Perfume. E olha que curioso. Curioso. Hoje a gente vai, por exemplo, almoçar com alguém, para não ter um mau hálito depois da comida, principalmente se veio cebola ali na salada, se está numa reunião de negócios, aí eles já trazem discretamente no restaurante umas balinhas de menta e coloca o pratinho ali, você pega a balinha para disfarçar o hálito. Naquela época as pessoas não tomavam banho todo dia. Então, na hora que você me chamava para comer, uma coisa importante era trazer um pouco de azeite perfumado e ungir minha cabeça. Aí você vai no Salmo 23, unges minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Então o azeite era sinal de estar bem-vindo. Olha quanta